Olá, tudo bem? Então, no vídeo anterior, eu esqueci de falar, né, sobre os minutos dos vídeos que eu vou fazer, né, dessa blusa aqui. Então, é o seguinte: normalmente eu posto vídeo de 10 minutos, mas essa blusa eu vou fazer o mínimo possível, tá? De vídeos, né? Quantidade de vídeos. Por quê? Se eu postar de 10 em 10 minutos, vai ficar muitos vídeos e, tipo assim, tem muitas pessoas que não olham na descrição, né? Aí ela assiste a quinta parte, aí ela fica falando: ah, cadê a primeira parte, né? Aí eu tenho que ficar falando: olha na descrição. Então, para não ficar repetindo a mesma coisa, bom, é o seguinte: eu vou fazer até 30 minutos. Passou dos 30 minutos, eu corto em dois. Tá bom assim? Então, hoje eu vou fazer a parte das costas, tá? Então, olha só, eu vou mostrar aqui para vocês a parte da frente. Você olhando aqui, parece bem pequeno, porque olha só, né? Bem pequeno, né? Mas não precisa se preocupar, porque tem uns acabamentos. Os acabamentos aqui você vai fazer de um tamanho bem legal, tá? Você pode fazer menos, como pode fazer mais, ok? Então, aqui a gente vai deixar, tá? E vamos fazer a parte das costas, ok? Essa parte aqui deixa assim, tá bom? Quando eu for fazer o acabamento, aí eu já vou aproveitar e emendar, vou fazer tudo, tá bom? Bom, vamos começar a fazer as costas, tá? Eu vou montar aqui 114 correntinhas, ok? Então, aqui eu adiantei, porque é a mesma coisa, tá? Como no vídeo anterior que eu já postei aí pra vocês, tá? Então, olha aí na descrição que está o link da primeira parte. É o seguinte: aqui eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13 leques, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras, tá? Então, quando você começar a sétima carreira, eu vou fazer aqui dois leques. Então, é até aqui, tá bom? Agora, a gente vai começar aqui um novo ponto fantasia. Até aqui, ó. Então, aqui no último, eu deixo dois leques. Então, aqui eu coloquei um marcador só para vocês verem. Então, aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou fazer um ponto alto, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou repetir o leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tá? Três correntinhas. Aqui na terceira correntinha, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou repetir meu leque de cinco pontos altos. Então, eu vou estar intercalando, tá? Uma vez o leque de cinco pontos altos, uma vez o leque de dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, ok? E vou seguir fazendo assim até aqui, tá? E aqui no final, eu vou fazer igual aqui no começo, tá? Eu vou repetir o leque de dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, tá bom? Então, aqui ficou com um, dois, três, quatro, cinco leques de cinco pontos altos, tá? Intercalado, ok? Então, aqui eu adiantei, tá bom? E agora a gente vai fazer assim: duas correntinhas, vou vir aqui no primeiro ponto alto do leque, vou fazer um ponto alto, uma correntinha. No ponto seguinte, um ponto alto, uma correntinha, e assim eu vou até terminar o leque, tá?
aqui um ponto alto, uma correntinha, ok? Duas correntinhas. Aqui eu vou repetir novamente: dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tá? Então, aqui no próximo, eu vou repetir novamente a mesma coisa: duas correntinhas, aqui no ponto alto, uma correntinha. No ponto alto seguinte, um ponto alto, uma correntinha, tá? E até terminar o leque. E eu vou seguir fazendo essa carreira desta forma, ok? Muito, muito fácil, tá? Olha só, vai ficando assim, ó, intercalado, ok? Então, agora nessa próxima carreira, eu vou fazer assim: três correntinhas aqui no espaço, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas e aqui no próximo espaço, um ponto baixo, tá? Vai ficar com três argolinhas. Vou repetir: uma, duas, três correntinhas e aqui o leque, tá? Então é só seguir fazendo as argolinhas nos espaços, tá? Aqui desse leque, exatamente igual. Então, aqui continuando: uma, duas, três correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo, cinco correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo, cinco correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, e aqui eu vou repetir novamente o meu leque, tá? Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, agora é só repetir a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, ó, tá? Vou fazer aqui também, ok? Então, aqui, olha só: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 carreiras. Tá? Então, aqui na 11ª carreira, eu vou fazer um pequeno aumento, tanto no começo como lá no final, tá? Então, aqui eu vou fazer três correntinhas para dar altura e mais duas de espaço. Vou virar aqui, e aqui mesmo, nesse mesmo lugar, um ponto alto. Então, aqui formou o ponto V. Quando você for terminar, você vai fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto, ok? E agora é só seguir fazendo o ponto fantasia, tá? Então, aqui eu continuo fazendo dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tá? Então, aqui é três correntinhas, vem aqui na terceira, um ponto baixo. Três correntinhas e aqui eu vou repetir mais uma vez, ok? Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tá? Então, aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, vou vir aqui na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e aqui mais um ponto baixo, tá bom? Uma, duas, três, quatro correntinhas e aqui eu faço meus dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, nessa parte aqui, eu vou seguir fazendo o ponto fantasia, tá? E aqui no final, eu vou fazer o aumento. Ok? A mesma coisa que eu fiz aqui, ó. Tá bom? Bom, então aqui eu vou fazer mais uma carreira de aumento, tá? Apenas esta carreira e a seguinte, tá bom? Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer aqui, ó, três correntinhas para dar altura, e mais uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar.
tá? E aqui eu vou fazer o meu leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, ok? E nessa carreira eu vou voltar a fazer este ponto aqui, tá? Então aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui no leque, novamente meu leque, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, bem aqui, ó, tá? Eu vou contar aqui, um, dois, aqui no, na terceira correntinha, eu faço novamente o meu leque. De dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos no mesmo lugar. Ok? Então, agora é só repetir. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou fazer o meu leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui eu vou repetir. Uma, duas, aqui na terceira correntinha. Novamente, dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos, ok? Quando chegar ali no final, eu venho mostrar para vocês, tá bom? Então, aqui para terminar, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou pular um, dois, aqui na terceira correntinha, eu faço um ponto alto, ok? Então, aqui para terminar, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto alto, ok? Bom, essas duas carreiras é onde eu fiz os aumentos, tá? Agora eu vou seguir fazendo reto, tá bom? Então, aqui eu vou deixar um marcador nessas duas carreiras aqui, ok? Porque aqui eu vou seguir fazendo reto, então depois. Aqui nesse próximo, a partir do próximo, né, que eu vou fazer agora, depois eu falo para vocês, ó, fiz tantas carreiras, né, seguindo reto. Então, eu vou mostrar para vocês o começo e o final e a próxima carreira. O restante é só vocês repetirem, tá bom? Então aqui, ó. Eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, vou virar. Tá? Vou fazer mais três correntinhas. Aqui, um, dois, aqui na terceira correntinha, o ponto baixo. Três correntinhas. Aqui no leque, eu vou repetir novamente meu leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Tá? Então, agora é só repetir as três correntinhas. Aqui, um, dois, aqui no terceiro. Um ponto baixo, três correntinhas e sigo fazendo o ponto fantasia normalmente, tá bom? Então, aqui no começo será assim. Então, quando eu for fazer novamente esta carreira, que tem as três correntinhas, ponto baixo, três correntinhas e o leque, vai começar desta forma, tá? Três correntinhas para dar altura e três correntinhas para descer, ok? Então, aqui para terminar, três correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto alto. Ok? Vocês vão repetir essas duas carreiras, tá? Então, essa próxima. Eu vou fazer uma, duas, três correntinhas para dar altura. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, tá? Para fazer aqui a viradinha, tá bom? Então aqui eu continuo fazendo o meu leque, ok? Então é o seguinte.
Eu vou explicar aqui uma coisa para vocês. Aqui eu fiz a mesma coisa que aqui, tá? Igualzinho. Na próxima, vocês vão repetir essa daqui que eu acabei de fazer. E assim por diante, ok? Eu vou fazer aqui um tamanho, tá? Sempre seguindo reto, ok? Depois eu mostro para vocês quantas carreiras eu fiz. Então, aqui eu coloquei um marcador, tá? Então, aqui no seguinte, nesta carreira aqui, ok? Eu fiz 8 carreiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ok? Aqui no total, começando daqui, dessa primeira até aqui, são 20 carreiras, ok? Então, aqui eu adiantei 2 leques, tá? E vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui, tá? Um leque de 5 e aqui um leque de 2 pontos altos, 2 correntinhas, 2 pontos altos, ok? E vou fazer 4 carreiras. 4 carreiras no caso. A primeira que tem 5 pontos altos. A seguinte, que é um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. Depois aqui das 3 argolinhas. E essa daqui de 2 argolinhas. Quando for fazer essa daqui, tá? Que tem 1 argolinha. Eu venho aqui mostrar para vocês que vai ter mais um aumento, tá? Então, aqui é só seguir fazendo reto agora por 4 carreiras, ok? Então, intercalando, tá? Aqui 5 pontos altos, fazendo um leque de 5, ok? 1, 2, 3 correntinhas, e aqui eu vou repetir novamente um ponto baixo na terceira correntinha. 3 correntinhas e aqui o meu leque de 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos, tá bom? Então é a mesma coisa, ok? Então olha só, aqui eu segui fazendo reto, tá? Por mais 4 carreiras, ok? Aqui eu vou fazer mais um aumento, tá? 1, 2, 3 correntinhas para dar altura. 2 de espaço, vou virar aqui nesse mesmo lugar, mais um ponto alto, ok? Agora eu sigo fazendo 3 correntinhas, 1, 2, aqui no terceiro, um ponto baixo, 1, 2, 3 correntinhas. Aqui eu faço mais 2 pontos altos, 2 correntinhas. E 2 pontos altos. 1, 2, 3 correntinhas. 1, 2, aqui na terceira, um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas. E aqui, 2 pontos altos, tá? Duas correntinhas e 2 pontos altos. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui nesse espaço, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Aqui, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. E aqui eu sigo fazendo novamente o meu leque, tá? Então, aqui no final, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, mais um aumento, tá bom? Da mesma forma que eu fiz aqui, ó, tá? Eu vou fazer igual, tá bom? Então, agora, tá? Eu vou seguir fazendo assim, ó, com esse ponto aqui, tá? Não vou mudar mais, tá bom? Então, aqui eu vou fazer mais um aumento. 3 correntinhas, vou virar. Aqui no espaço, um ponto alto, 2 correntinhas. Aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto
E novamente mais um ponto alto, ok? Agora é só seguir fazendo o ponto fantasia. 2, 3, 4, 5. E aqui no leque eu faço novamente meu leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tá? Então, eu vou terminar da mesma forma aqui que eu comecei, tá bom? Então, aqui eu vou mostrar pra vocês, tá? Como eu vou terminar aqui as cinco correntinhas, tá? Vou entrar aqui nesse espaço, um ponto alto, dois pontos altos, duas correntinhas e aqui mais um ponto alto, tá? Uma, duas, aqui na terceira correntinha, um ponto alto. Então, agora eu vou fazer mais um aumento, tá? E depois acabou os aumentos, tá bom? Uma, duas, três correntinhas, vou virar, tá? Então, aqui ó, no espaço, vou fazer mais dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, aqui no caso, vai voltar a ficar igual que estava lá embaixo. Eu vou mostrar para vocês, ó, tá? Então, aqui um ponto alto, né? Equivalente a um ponto alto, e aqui o leque. Vamos voltar a ficar assim, ó, dessa mesma forma, tá bom? E aqui eu vou fazer mais algumas carreiras reto, tá? Agora eu vou seguir fazendo reto, tá bom? Vou fazer mais aqui um pedacinho. Depois a gente vai fazer o término, tá? Da blusinha, tá bom? Que aqui vai ter um pequeno decote na parte das costas. Bom, antes de terminar a parte de cima, eu vou dar uma dica para vocês de como fazer pro tamanho M, tá? Usando essa espessura de linha com agulha de 2,5 milímetros, ok? Então, aqui é o seguinte, tá? Primeiramente, eu vou falar sobre a parte das costas, tá? A parte da frente vem depois. Então, vocês vão fazer a parte das costas primeiro, tá? Eu vou explicar por quê com os detalhes. Então, é aqui, olha só. Aqui tem 47 centímetros, tá? Pro tamanho G, ok? Então, para vocês diminuírem, vocês vão diminuir um desenho aqui, olhando esse ponto abacaxi, tá? Então, vocês vão contar. Aqui tem um leque, tá? Nesse primeiro ponto do leque, até essa correntinha aqui, antes desse próximo leque, ok? Então, aqui tem 18 correntinhas. Então, vocês vão fazer aqui 114, que eu comecei aqui com 114 pontos, né? Menos 18 pontos, tá? Vocês vão fazer 96 pontos, ok? Para começar a parte das costas. Então, sendo assim, aqui, por exemplo, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco abacaxi. Vocês vão fazer apenas quatro abacaxi. Aqui no começo, como no final, vai ser igual, ok? Então tá. Agora essa parte de cima aqui, tá? Então, para você separar, né? Aqui é onde vai a nuca, tá? Então, você vai separar aqui, um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no sexto, você coloca o marcador. Desse outro lado, a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto, coloca o marcador. Então, aqui, ó, vai ficar contando do marcador. Um, dois, três, quatro, cinco. Também, ok? Então, aqui, pro tamanho M, você vai diminuir um leque aqui. Então, você vai fazer um, dois, três, quatro. E vai colocar aqui o marcador no quinto leque. Do outro lado, a mesma coisa, tá? Então, até aí, tudo bem. Ok? O resto é igual, tá bom? Então, aqui na parte da frente,
é o seguinte, como vocês vão diminuir, tá? A peça, essa peça da frente é assim, tá? Ela é assim, ok? Você fez assim, né? Você começou daqui e foi indo. Eu vou deixar assim, que fica mais fácil para vocês verem. Então tá, eu comecei aqui e fui indo, né? Daqui para cá. Só que a peça é virada assim, tá? Então vocês vão fazer até esta parte que eu estou mostrando, onde tem um marcador, tá? Aqui, olha só. Daqui do primeiro ponto, eu vou tirar aqui a minha agulha, tá? Aqui assim. Eu vou colocar um marcador para não desmanchar aqui meu pontinho. Ok? Então é o seguinte. Olha só. Essa ponta com essa ponta vai ficar assim, ó. Desse jeito, tá? Então, como vocês vão diminuir um leque, aqui vai ficar com um, dois, três, quatro, né? E esse marcador vai estar aqui. Então, vocês vão medir daqui pra cá. Aqui assim, ó. Daqui até aqui. Então, vocês vão diminuir a quantidade de carreiras aqui, tá? Então, por isso mesmo que vocês têm que fazer a parte das costas primeiro, para depois fazer a parte da frente, tá? Então, você vai medir aqui, ok? Eu vou medir mais ou menos, tá? Então, aqui, por exemplo, eu vou diminuir 1, 2, 3, 4, 5 carreiras. De 5 a 6 carreiras, porque depende muito do seu ponto, tá? Então, aqui no meu caso, eu diminuiria 5 carreiras. Então, aqui, o restante, eu vou fazer igual, tá? Ok? Então, é só fazer assim, ó. Tá bom? Aqui de comprimento, vocês podem estar fazendo desse tamanho, sem problema nenhum. Tá bom? Aí ele vai ficar mais compridinho também, não vai ficar uma coisa assim tão curta. Então, olha só, tá? Se você diminuir esse pedaço aqui, vou mostrar para vocês aqui, ó. Vai dar exatamente 7 centímetros. Então, ele vai ficar com 40 centímetros. Vai dar certinho pro tamanho M, ok? Então, para fazer o tamanho GG maior, vocês vão fazer a mesma coisa, só que ao contrário. Ao invés de diminuir, vocês vão aumentar, tá? Então, logicamente que aqui você vai contar 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Aqui no sétimo, você coloca o marcador. Aqui desse outro lado, vai fazer a mesma coisa. E o que sobrar, vai ficar, né, para a parte da nuca, ok? E a parte da frente, você vai fazer a mesma coisa. Você vai medir aqui e vai fazer mais carreiras, dando certinho, tá? Então, aqui eu adiantei fazendo um, dois, três, quatro, cinco leques, ok? Aqui eu vou fazer uma diminuição, uma correntinha, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto alto sem terminar, dou uma laçada aqui onde está o marcador, um ponto alto sem terminar e arremato. Agora eu vou fazer a última carreira, vou subir aqui três correntinhas e vou virar o trabalho. Tá? Então, aqui no leque, eu vou continuar fazendo o meu leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, e aqui eu faço novamente o meu leque. Então, eu vou terminar aqui essa carreira fazendo os pontos normalmente, ok? Desse outro lado, eu começo aqui no marcador, vou daqui pra cá, depois daqui pra cá e termino, ok? Fazendo a mesma coisa que fiz aqui, ó, ok? Com as partes terminadas, agora vocês vão costurar, tá? Então, quando eu terminei o
trabalho aqui, eu deixei um fio bem grande para poder costurar, ok? Então, olha só. Aqui é a parte da frente, tá? Aqui é onde a gente fez a diminuição, vai ficar desse lado de cá, tá bom? E a parte reta para dentro. Então, aqui eu vou costurar daqui, ok? E essa ponta aqui com essa, assim. Tá certo? Bom, aqui na lateral, olha só. Tem aqui esse pedacinho reto, né? Então, aqui tem uma partezinha reta também. Então, aqui, ó. Eu vou pregar assim, ó. A parte reta com a parte reta. Tá bom? Então, aqui é só dar uns pontinhos que fica pronto. E depois a gente vai fazer o acabamento. E a parte aqui, ó, que vai o braço, vai ficar bem grande, porque isso daqui é uma peça que é para colocar em cima, tá bom? De uma blusinha, regata, o que seja, né? Então, depois de costurar, a gente vai fazer o acabamento, ok?